vem a equipe do Boa Vista, que golaço! Gol! Uma pedrada do Luiz Felipe! Um chibum! Vem o Boa, cruzamento, toque! Boa abertura com o Luiz Felipe, ele encara a marcação. E aí, tentou passar do Juninho. Linha de fundo para trás, Luiz Felipe, ela atira! Gol! Luiz Felipe! Nova bola na área, Luiz Felipe de cabeça, defesaça do João! Cabeça, briga o Luiz Felipe. Antes dele o Eduardo Melo, Luiz Felipe na batida! Fez um bom passe o Marion, puro cruzamento no segundo pau, a cabeçada! Força na linha de fundo, ganhou, conseguiu na linha de fundo, bola para trás, debaixo da trave, a bola sobra no meio! Bota a velocidade, Luiz Felipe já parte pela direita, botou para correr o 9 para Nista. Na marcação, Nicolas, Luiz Felipe chegou bem na linha de fundo, rolou para trás, tentou a batida. Luiz Felipe vai botar velocidade, vai para cima do Matheus Cabral, passa em profundidade, bolão!